Canto sexto. A alma do imperador Justiniano fala ao poeta. Narra-lhe a história do império de Enéas e César, a Tibério, a Tito, a Carlos Magno, para mostrar-lhe a santidade da autoridade imperial. Diz-lhe que no céu de Mercúrio estão os espíritos daqueles que se esforçaram para conseguir fama imortal. Discorre-lhe acerca de Romeu, que administrou a corte de Raimundo Berenguer, conde de Provença. Depois que Constantino a águia voltara contra o curso do céu que ela seguira, pós o herói que Lavínia conquistara. 200 anos já passados, vira da Europa em confins de Deus essa ave vizinha aos montes donde se partira. Das plumas sob a sombra ampla e suave, de mão em mão o mundo há dominado, até comigo reger do império a nave. César, Justiniano, fui chamado, do amor que sinto por querer movido, o supérfluo das leis eis cerceado. Antes de ter a empresa cometido, uma só natureza acreditava ter Cristo e andava nessa fé perdido. Mas de Agapeto, santo que mandava, de Roma, santa igreja, a voz potente, levou-me a crença pura que eu deixava. O que então disse eu vejo claramente, pois como vês, contradição implica uma falsa asserção e outra evidente. Quando eu crio no que a igreja certifica, minha mente de Deus por alta graça, logo a sublime empresa se dedica. Belisário a reger as armas passa, no favor que lhe deu poder divino, sinal vi que me ordena a paz se faça. A responder-te, o que ouves tem destino, mas o que hei dito agora tanto obriga, que amor e explicação dar-te me inclino. Verás que sem razão, vontade e miga, move-se contra esse estandarte santo, quando o tenta usurpar, quando o profliga. Pelos fatos verás respeito quanto mereceu desde a honra em que Palante morreu por dar-lhe de soberano um manto. Em Alba, sabes como foi constante, por mais de anos 300 te lutarem, 3 contra 3, porque ele fosse avante. Sabes quanto ele fez por se curvarem, vizinhos desde o roubo das Sabinas, te Lucrécia expirar e os reis findarem. Sabes que glória teve nas mãos dignas, de heróis que Breno e Pirro combateram, e de outros reis coligações malignas, Décios, Fábios, Torquato lhe deveram, e Quíncio, Cincinato, que amo e louvo, a fama das vitórias que tiveram. Calcou o orgulho do africano povo, que por fraguras donde o pote envias, sob Aníbal abriu o caminho novo, fez triunfar da juventude em dias, Cipião e Pompeu, e assaz desgosto, causou as tuas pátrias serranias, perto dos tempos em que o céu disposto havia por seus fins dar paz ao mundo, em mãos de César Roma o teve posto. O que ele fez do Var ao Rim profundo, Isara a visto e o Era a Alcena, e esse vale onde o Rony é sem segundo. Passando o Rubicon após Ravenna, com César a águia tanto em voo alçou-se, que o não pôde seguir, nem voz nem pena. Depois que para a Espanha remontou-se, a Durazo e a Farsália acometia, do efeito o ardente Nilo perturbou-se. O Simoente e Antandro então revia, seu berço em que a de Heitor cinza descansa, e sem detença Ptolomeu se envia. Dali qual raio logo Juba alcança, depois volve-se às terras do ocidente, onde os sons de Pompeu a tuba lança. Nas mãos de outro que fez essa ave ingente, no inferno Bruto e Cássio estão sentindo, sofrem Perugia e Módena tremente. Cleópatra ainda vai triste carpindo, a atroce morte que da serpe toma, da águia os assaltos pávida fugindo. Até o roxo mar tudo a águia toma, e ao mundo tão serena a paz se inclina, que em fim de Jano as portas fecha Roma. O que fez e faria a ave divina, para trazer a fama sua aumento, nesse império mortal em que domina, parece escassa em seu merecimento, quando em mãos de Tibério a contemplamos, com puro afeto e claro entendimento. Pois que a viva justiça que adoramos, lhe há nessas mãos a glória concedido, de dar vingança às iras que incitamos. Se, me ouvindo, de espanto possuído, a águia e vingança do pecado antigo, depois com Tito a por tornar corrido. Quando, mordida por lombardo inimigo, gemia a Santa Igreja, à sombra da ave, salvou a Carlos Magno do perigo. Pode julgar, portanto, do erro grave, daqueles cujas faltas hei notado, causa do mal que vês quanto se agrave. Contra o sacro estandarte um tem hasteado, Aurelírio, outro o quer por seu partido, custa dizer qual seja o mais culpado. Gibelinos no iníquo andar sabido, outra bandeira sigam, que a justiça culto essa exige nunca interrompido. Carlos Novo abatê-la em vão cobiça, com guelfos, temas as garras que arrancaram a mais forte leão Juba inteiriça. Mais de uma vez os filhos já choraram, pelas culpas do pai, é louca a esperança, de que de Deus favor lírios ganharam. O planeta em que habito agora, estança, é de almas generosas que honra e fama aspiraram do mundo na lembrança. Quando os desejos deste modo inflama, o incentivo da glória aos céus acende, do vero amor menos ativa a chama. Mas nossa dita em parte compreende, dos méritos e prêmio no confronto, nem menor nem maior nenhum se entende. Pois da viva justiça o feito pronto, tantos afetos nos ameiga e apura, que nequícia os não torce em nenhum ponto.
Vozes várias de sons formam doçura. Assim, os vários graus na eterna vida doce harmonia fazem nesta altura. Nesta perla em que estás, bela e polida, rebrilha de Romeu claro luzeiro, virtude ínclita e mal agradecida. Os provençais, pelo ato traiçoeiro, não se riram, caminho segue errado, quem o bem de outro inveja sobranceiro. Às filhas grato de rainha o estado, conseguiu Berenguer, tal bem devia. A Romeu, nome humilde e não falado, preso na trama que a calúnia urdia. Que aumentado no quinto erário havia, do erário contas exigiu do justo. Romeu partiu-se então pobre e vetusto, se o mundo o coração lhe aquilatara, quando, mendigo, se mantinha a custo, louvor muito mais lhe dispensara. Depois que Constantino, a águia, voltara contra o curso do céu que ela seguira após o herói que Lavina conquistara. Depois Constantino transferiu o império de Roma para Bizâncio. César Justiniano foi chamado. Justiniano, imperador romano e grande legislador que reinou 200 anos depois de Constantino, pois começou seu reinado em 527. Antes de ter empresa cometido, uma só natureza acreditava ter Cristo e andava nessa fé perdido. A doutrina de Eutíquio, segundo a qual Cristo tinha só a natureza humana. Mas de Agapeto, santo que mandava, de Roma santa igreja a voz potente levou-me a crença pura que eu deixava. Agapeto, o Papa Gabito. Belisário a reger as armas passa, no favor que lhe deu poder divino, sinal vi que me ordena a paz se faça. Belisário, grande capitão que combateu na Itália contra os godos. Verás que sem razão, vontade imiga, move-se contra esse estandarte santo, quando o tenta usurpar, quando o profliga. Estandarte santo, o emblema do império que representava a águia. Pelos fatos verás respeito quanto mereceu desde a honra em que Palante morreu por dar-lhe de soberano o manto. Palante, companheiro de Enéas, morreu combatendo contra Turno. Em Alba, sabes como foi constante, por mais de 10 anos, 300, até lutarem 3 contra 3 porque ele fosse avante. Alba, cidade fundada por Ascânio, filho de Enéas. 3 contra 3, combatimento dos Horácios contra os Curiáceos. Sabes quanto ele fez por se curvarem vizinhos desde o roubo das Sabinas, até Lucrécia expirar e os reis findarem. O rapto das mulheres dos Sabinos efetuado pelos romanos. Lucrécia, mulher de Culatino, foi violentada por Tarquínio, daí resultando a rebelião dos romanos contra a monarquia. Sabes que glória teve nas mãos dignas de heróis que Breno e Pirro combateram e de outros reis coligações malignas. Breno, general dos galos, Pirro, rei do Épiro, ambos invadiram a Itália. Décios, Fábios, Torquato lhe deveram, e Quíncio Cincinato, que amo e louvo, a fama das vitórias que tiveram. Décios, pai, filho e neto morreram pela pátria. Fábios, ilustre família romana. Torquatos, Temânlio Torquato. Quíncio, que Lúcio Cincinato. Aníbal, general cartaginês que invadiu a Itália. Simoente, rio perto de Troia, Antádro, cidade da Frísia. Nas mãos de outro que fez essa ave ingente, no inferno bruto e Cássio estão sentindo, sofrem Perúdia e Módena tremente. Augusto vingou a morte de César. Cleópatra, rainha do Egito, suicidou-se. Tito destruiu Jerusalém, cujos habitantes tinham crucificado Jesus Cristo. Quando mordida por Lombardo e Imigo, gemia a Santa Igreja, a sombra da ave salvou a Carlos Magno do perigo. Desidério, último rei longobardo, foi derrotado por Carlos Magno. Contra o sacro estandarte, um tem hasteado, Áureo Lírio, outro o quer por seu partido. Custa dizer qual seja o mais culpado. Áureo Lírio, as armas da casa de França. Carlos Novo abatê-la em vão cobiça, com guelfos, temas as garras que arrancaram a mais forte leão, Juba inteiriça. Carlos II de Anjou, chefe do partido guelfo. Rebrilha de Romeu, claro luzeiro, virtude ínclita e mal agradecida. Romeu, segundo conta G. Villani, foi administrador de Raimundo Berenguer, conde de Provença, aumentando-lhe o patrimônio e conseguindo casar as filhas de Raimundo com 4 reis. Caluniado, não quis mais ficar na corte de Provença e, velho e pobre, desapareceu. Canto 7. Desapareceram os bem-aventurados cantando. Beatriz explica como a crucificação de Cristo restituiu ao homem a dignidade perdida, a liberdade que lhe foi conferida por Deus. Os anjos e os homens, por sua natureza, são livres e imortais. O homem, porém, pecado
pecando, abusou de sua liberdade e deformou a imagem de Deus que tinha em si. Não podia reparar a falta por si mesmo, pois não podia humilhar-se tanto quanto Adão em seu orgulho quis subir. A Deus convinha ou perdoar ou punir. Na sua sabedoria infinita, Deus perdoou e puniu no mesmo tempo. Puniu a humanidade em Jesus Cristo e nele a fez novamente livre. Hosanna Sanctus Deus Sabaoth. Expressão constituída por palavras latinas e hebraicas. Salve Deus dos exércitos, que iluminas com a tua luz os felizes lumes deste reino. Assim, voltando à melodia sua, cantar, ouvi essa alma venturosa, em quem dúplice lume se acentua. Tornam todas a dança jubilosa, e súbito da vista se apartaram, velozes como flama fulgurosa. Disse entre mim, pois dúvidas me entraram. Fala a senhora tua, fala a sede. Rocio as palavras suas te deparam. Tovação minha senhora e a voz me impede, que apenas B com I, C, E conjugava. A curvei como quem ao sono cede, mas Beatriz do enleio me tirava, com um sorriso que a mente me ilumina, e a ditar entre as chamas começava. Como bem vejo, dúvida domina a tua alma. A vingança que foi justa, a punição teve da justiça digna. Esclarecer-te o espírito não custa. Atende bem, verdade preeminente. Das vozes minhas com a expressão se ajusta. Aceitar não querendo, obediente, saudável freio, um homem sem mãe nado, perdeu-se a si, perdeu a humana gente. Muitos séculos enferma do pecado, jazeu ela não erro engrandecido, até que o verbo de Deus fosse encarnado. Por ato só do eterno amor unido, a natureza se há que ao mal se dera, depois de esquiva ao Criador ter sido. No que vou te dizer, bem considera. A natureza que se uniu benigno, em pessoa nasceu boa e sincera. Por si mesma fugindo em desatino, da vereda da vida e da verdade do paraíso se exilou divino. Da cruz a pena em face da maldade, da natureza que Jesus baixara, foi a mais justa em sua gravidade. Nunca injustiça igual se praticara. Atenta a essa pessoa que ha sofrido, que a natureza humana se ajuntara. Contrastes, pois, de um ato tão procedido, folgam judeus da morte a Deus Jucunda, foi ledo o céu e o mundo espavorido. E não te mova a sensação profunda, ouvir que uma vingança que foi justa, vingada a ser devia por segunda. Vejo-te a mente por vereda angusta, levada a estreito nó de dubiedade, que souber morre esforço hora te custa. Dirás, discerne o que ouço na verdade, mas porque Deus nos desse e está-me oculto, remindo-nos tal prova de bondade. Este decreto, irmão, está sepulto, aos olhos do que ainda o entendimento não tem de amor na flama ainda adulto. É mistério em que luta o pensamento, sem fruto consegui de tal porfia, mas foi o melhor modo, ouve-me atento. A divina bondade que desvia, de si o desamor, arde e flameja, por eternais primores se anuncia. Diretamente o que emanado seja, dela é sem fim, eterna impressão fica, no que no seu querer supremo esteja. O que assim nasce no sujeito fica, das causas secundárias a influência e liberdade plena significa. Mais lhe apraz e é conforme a sua essência, que o santo amor que em toda coisa brilha, mais vivo é no que encerra esta excelência. Aos homens de tais bens cabe a partilha, de tais predicados se um falece, sua nobreza já decai e se humilha. Só por pecado dessa altura desce, do sumo bem não mais reflete o lume, semelhança não mais dele oferece. E o grau sublime seu não mais assume, se não contrapuser ao do pecado, deleite mal das penas o azedume. Quando o gênero humano infeccionado todo no germe seu foi dessa alteza, e do seu paraíso deserdado, reaver só pudera, com certeza, verás, se bem cogitas intervindo um dos meios que apontam por clareza. Ou Deus por graça infinda remitindo, ou porque de si mesmo se convença das culpas suas o homem se remindo. Para sondar a profundeza imensa dos eternos conselhos, prende à mente as razões do que o discurso meu dispensa, o homem não podia de indigente. As dívidas solver, nunca pudera curvar-se tanto humilde e reverente, quanto rebelde se elevar quisera. Eis porque redimir-se do pecado só por si mesmo ao homem não coubera. E pois assíduo do divino agrado, por clemência e justiça em ambas juntando, ser ele à vida eterna aparelhado. A feitura do autor ao gosto estando, ainda mais quando a imagem nos oferece do peito de quem vem piedoso e brando, a bondade de quem tudo transparece. Em prol vossos dois modos reunia, um somente bastar-lhe não parece. Entre a noite final e o primo dia, ato igual não se fez alto e formoso desse modo por um nem se faria, dando-se a si do Deus mais generoso, porque o homem a se erguer se habilitasse do que só perdoando carinhoso. Outro meio qualquer se empregasse, não bastara a justiça se humilhando de Deus o Filho à carne não baixasse. Para de todos seres humanos, para de todos seres doutrinados, eu torno a um ponto porque vejas claro, como eu, o que zelosa hei te explicado. Dizes, no fogo e no ar, se bem reparo, na terra e na água vejo em seus compostos corrupção que destrói sem anteparo. Na criação por Deus foram dispostos, de corrupção isentos ser deveram. Certos sendo os princípios por ti postos, criados, meu irmão, se consideram, os anjos e dos céus, o que há no espaço, inteiros puros sempre, quais nasceram. Elementos e quanto no regaço, da natureza por eles se combina, de virtude criada oferecem traço. Criou-lhes a matéria, a lei divina, criando logo a força informativa que nos astros que os cercam predomina. Dos lumes santos, moto e luz deriva, dos brutos alma e plantas igualmente por compleição potencial passiva. A vida nossa vem diretamente de Deus supremo bem, que em nós acende, a mortal que o deseja eternamente. Daí por dedução também descende. Vossa ressurreição, se ao ser é a essência da humana carne, o teu espírito atende.
quando o primeiro par teve existência. Mas Beatriz do enleio me tirava, com sorriso que a mente me ilumina, e a ditar entre as chamas começava. Aditar, tornar feliz. Aceitar não querendo, obediente, saudável freio, um homem sem mãe nado, perdeu-se a si, perdeu a humana gente. Falando de Adão. Contrastes, pois, de um ato humano procedido, folgam judeus da morte à deusa Jucunda, foi ledo o céu e o mundo espavorido. A morte de Jesus Cristo deu satisfação a Deus, porque reparava a ofensa de Adão, e deu satisfação aos judeus pela raiva deles contra Jesus. A terra ficou espavorida pela crucificação de Deus, e o céu ficou alegre, porque se abria novamente a humanidade. Canto número 8. Dante e Beatriz elevam-se à estrela de Vênus, onde estão os espíritos daqueles que outrora foram propensos às paixões amorosas. Encontro com Carlos Martello, o qual, referindo-se à índole mesquinha de seu irmão Roberto, lhe explica como se dá que de um bom pai possa nascer um filho mau, e enfim, quanto providencial é a natureza nos seus decretos, e quão vaidosos são os homens que não lhe seguem as indicações. O mundo com perigo verdadeiro, creu que Ciprina Bela dardejava, louco amor do epiciclo que é terceiro. Sacrifícios não só lhe consagrava, preces e votos essa antiga gente no erro antigo fatal que a transviava. Mãe e filho adoravam juntamente, Dione e o seu cupido que fingiram de Dido reclinado ao seio ardente. Dessa falsa deidade o nome uniram, ao planeta que o sol sempre namora, quando raiam seus lumes, quando expiram. Como ao astro eu me alcei, a mente ignora, mas certo fui de haver lá penetrado, mais formosa por ver a minha senhora, como se vê fagulha em fogo ateado, como uma voz é de outra discernida, firme o som de uma, o de outra variado. Outros clarões notei na luz subida, mais ou menos velozes se volvendo, lá de eterna visão creio à medida, lá da eterna visão creio à medida. Ou visíveis ou não, ventos rompendo, em rápida invasão de nuvem escura demorados estariam parecendo a quem pudesse ver cada luz pura, que ao nosso encontro vem deixando a dança que marcam serafins dos céus na altura. Traz a grei que primeiro nos alcança, tão doce Osana soa que incessante de ainda ouvi-lo o desejo jamais cansa. Dos espíritos um que vem diante só principia, todos nós queremos quanto para prazer te for prestante. Num só ador e giro nos movemos, com os príncipes celestes esplendores de quem no mundo has dito, bem sabemos. Vós o terceiro céu sábios motores. Por te agradar-nos é doce o repouso, tão vivos são do nosso amor fervores. De Beatriz ao gesto luminoso, depois calcei os olhos reverente, e certo fui do seu querer donoso. A luz que se mostrou condescendente, em tanto grau. Quem és? Falei de afeito, estremecido possuído a mente. Ó das palavras minhas raro efeito, maior vi brilhar nova delícia, a alegria aumentou do claro aspecto. Bem pouco o mundo, a refluir-me, disse. Me teve, se algum tempo mais vivesse, mas, aliás, mal que há de vir, por certo ninguém visse. O júbilo que em torno me esclarece, aos teus olhos me encobre como inseto que dos seus véus de seda se guarnece. Com razão me botaste o extremo afeto, pois em mais longa vida eu te mostrava por ações quanto me eras tu dileto. Aquela região que o Rhône lava, a ancestra quando ao Sorga corre unido, por senhor seu um dia me esperava, como da Ausônia o litoral partido, por Bari, por Gaeta e por Crotona, onde é do tronto e verde o mar nutrido. Da coroa a fronte minha jacentona, do vasto reino que o Danúbio rega, quando as plagas tudescas abandona. Tinácrea, a cujos céus névoa carrega, sobre o golfo em que mais euro embravece, de Paquina a Pelora em mor refega. Que não te feu, mas sulfur escurece, o trono guardaria a prole minha, que de Carlo e Rodolfo antigos desce. Se o mal julgo que os povos a mesquinha, a gritar morra, morra não movesse, e Palermo a quem temor não mais continha. Se mais prudência, meu irmão, tivesse, dos catalanos a indigência avara fugira, porque o mal seu não crescesse. Urgente, na verdade, se tomara, que por si ou por outrem não deixasse, mais onerar a barca que adernara. Quando ainda ele nobre a transtornasse, avareza, milícia ter devia, que só de encher seus cofres não curasse. Como creio, tornei-lhe a essa alegria, que me infunde, Senhor, a origem tira de Deus que todo bem finda e inicia. Comigo assentes, mor prazer me inspira. Quanto me has dito, me é no extremo caro, pois vês de Deus no espelho tendo a mira, ledo me has feito assim tornar-me claro. O que por teu dizer estás duvidoso, semente doce brota
fruto amaro? Vendo a verdade, disse, pressuroso, darás o doce ao que ora dás o rosto, verás claro o que julgas tenebroso. O bem que os céus que sobes há disposto, os move e alegra sem pôr providência nestes corpos que vês virtude posto. E não só com perfeita previdência coisas terrestres acham-se ordenadas, mas as preserva a sua onipotência, porque as setas deste arco arremessadas, predestinadas são a um ponto certo, infalíveis ao alvo endereçadas. O céu, aliás, aos olhos teus aberto, só feituras sem arte produzidas abrangera e ruínas no deserto. Foram então de perfeição despidas as substâncias que regem as estrelas e a mão que as fez assim destituídas. Verdade são, mas claras queres vê-las? Não, repliquei, supor não poderia, natura escassa em suas obras belas, um mal diz-me fora, prosseguia, não ser um homem cidadão na terra? Por certo, e a razão sei, lhe respondia. Sociedade haverá, se não encerra. Misteres vários que cada um pratica? Não, se o teu mestre em seu pensar não erra. Deduzindo a evidência, significa, e logo concluiu, causa diferente, efeito diferente sempre indica. Nasce um Solon e Xerxes outro é furente. Melquisedeque, ou Dédalo perito, que no ar perdeu o filho seu demente. Perfeito é o giro pelos céus descrito. Nascera humano, seu sinal fazendo, mas solar não distingue nem distrito. Daí vem que Esaú, logo em nascendo, difere de Jacó, toma Quirino. Marte por genitor seu pai viu sendo, natureza gerada em seu destino, seria sempre igual a quem a fizera, se não vencesse o decretar divino. O rosto ora diriges à luz vera, mas ainda um corolário te ofereço, pois de agradar-te em mim desejo impera. Sempre natura se dá sorte excesso, a contraste produz fruto danado, como semente posta em solo avesso. Se meditasse o mundo desvelado, nos fundamentos que natura lança, de melhor gente fora povoado. Mas quem próprio seria a militância, na soledade monacal definha, bem pregara quem rei em vão se cansa, e fora assim da estrada se caminha. Ciprina Bela, fala de Vênus. Dione, filha de Oceano e de Tétis, mãe de Vênus. De Dido reclinado ao seio ardente. No primeiro livro da Eneida, Cupido, sob a aparência de Ascânio, leva a Dido os presentes de Enéas. Aquela região que o Rony lava, a ancestra, quando ao sorga corre unido, por senhor seu um dia me esperava. Quem fala é Carlos Martelo, filho de Carlos II de Anjou, e que Dante conheceu em Florença em 1294. Como da Ausônia, o litoral partido por Bari, por Gaeta e por Crotona, onde é do tronto e verde o mar nutrido. Fala de Itália. Trinácria, a cujos céus névoa carrega sobre o golfo, em que mais euro embravece, de Paquina pelouro em mor refega. Trinácria, fala de Sicília. Que não Tifeu, mas sulfo escurece, o trono guardaria a prole minha, que de Carlos e Rodolfo antigos desce. Tifeu, segundo a lenda, o gigante Tifeu, sepultado na Sicília, expele fumo e caligem. Carlos e Rodolfo antigos desce. Carlos de Anjou e Rodolfo de Habsburgo. Palermo, alusão às vésperas sicilianas. Se mais prudência, meu irmão tivesse, dos catalanos a indigência a vara fugira, porque o mal seu não crescesse. Aqui fala de Roberto de Anjou. Falando de Aristóteles aqui, hein? Sociedade haverá se não encerra mistérios vários que cada um pratica? Não, se o teu mestre em seu pensar não erra. Fala de Aristóteles. Difere de Jacó, toma Quirino, Marte por genitor seu pai viu sendo. Quirino Rômulo, fundador de Roma. Vou parar por aqui, pessoal. Parei no canto 9, na página 60 do livro, tá? Lembrando que o livro tem 239 páginas. Estou fazendo aos poucos aí, para vocês me acompanharem com tranquilidade, com facilidade, tá ok? Muito obrigado a todos vocês que me acompanharam até aqui nessa leitura. Até a próxima e falou!